Segundo, bora. Hoje, corrida pela manhã, treininho de fartlek. Vou colocar aqui quanto tempo foi. Bora, que a semana só começou. Boa noite, terça-feira, já rolou o trampo e agora vamos fazer uma caminhada de uma hora e depois ir para a academia. Bora! Quarta-feira. Quinta-feira, começamos correndo 5 km hoje. Uma hora e dez, tô na um, bora!